Fala, Ghosts, como é que vocês estão? Tudo beleza? Aqui é o Tom, mas vocês também podem me chamar de Ghost, que tá tudo bem também. E hoje eu tô passando aqui rapidinho para poder apresentar esse novo projeto que eu tenho em mãos. Em parceria com meu irmão, a gente criou um aplicativo de rádio. E nessa rádio, é claro, obviamente, a gente vai estar tocando só música indie. Sabe essas músicas do canal? E outras músicas também que eu ainda não postei no canal, que são várias, você vai encontrar lá no app. E além de escutar muita música boa, você vai estar podendo conversar com a galera no chat. É isso mesmo, tudo ao mesmo tempo. Fora as notícias, podcasts, entrevistas que vai ter, um bom papo com vocês. Lá eu vou tentar ao máximo dialogar, bater um papo com a galera, com os ouvintes, enfim, vai ser um lugar para a gente se conhecer mais, trocar ideia, trocar experiência, trocar música, sabe? Trocar experiências de música e muito mais rapidez, porque, obviamente, lançou uma música indie, uma música muito boa, vai estar lá no app primeiro. Só tem um probleminha até o momento: a gente não conseguiu jogar o app lá na loja do iPhone, tá? Isso requer mais investimento. Então deixamos isso para depois. Quando a gente puder investir mais no app, a gente vai fazer isso com certeza. Mas para quem é usuário do iPhone, calma que tem um jeito. Eu vou estar deixando um link aqui na descrição do vídeo. É só você clicar nesse link que você vai ser direcionado para a rádio, uma página da rádio. Lá você vai poder escutar as músicas tranquilamente, vai poder interagir também. Não vai ser igual a rádio, né? O aplicativo da rádio. Mas você vai poder usufruir pelo menos um pouquinho. Na verdade, o essencial ali você vai conseguir fazer tranquilamente, tá bom? Isso serve para PC também. E lembrando, gente, eu não recebo nada com os anúncios aqui do canal, tá? Então espero de verdade a compreensão e o apoio de vocês. Essa é a segunda versão do app. A primeira foi basicamente uma versão de teste. Então, o que eu vou pedir para vocês agora, lançando, né? Agora que eu estou lançando o aplicativo oficialmente, é que usem, testem, tá? Eu vou estar deixando os comentários aqui para vocês tirarem dúvidas, relatar algum probleminha também. Isso é muito importante, esse feedback que vocês vão poder dar para a gente nos próximos dias, tá? Usuários do Android, por favor, não deixem de avaliar o aplicativo lá na loja. Eu vou estar deixando também o link do aplicativo aqui na descrição para vocês acessarem diretamente, tá bom? Não deixe de avaliar, de comentar e principalmente de compartilhar. Quanto mais gente no app, melhor. Isso vai ser bom demais. Um projeto muito bacana que eu estou animado, super animado para passar para vocês e eu espero de verdade que dê certo. Bom, então é isso. Muito obrigado para você que assistiu até aqui e muito, muito obrigado mesmo para você que vai baixar e acessar o app. Eu espero vocês lá, tá bom? Um grande abraço do Ghost e até a próxima.